Olá, meus amigos do canal, estamos aqui para mais um vídeo rápido, tá? Aqui nós estamos aqui, ó, geladeira aqui, ó, o famoso Tec-Tec, né? Como todo mundo conhece, a geladeira começa a instalar e logo para de funcionar, né? Então o que acontece? A gente veio aqui, a gente vai tirar, a gente arrancou aqui o relé e o térmico, né? E a gente arrancou aqui, ó, vamos tirar esses fios, tá vendo? Eu vou ensinar aqui você a colocar, tá? Esses fios aqui daqui a pouco. E tirou aqui, ó. Já tiramos aqui para testar ele, ok? Mas antes de testar ele, eu tenho que testar aqui esse motor, ok? Claro, você pode até vir testar logo ele aqui, ó. Você bota o seu multímetro na escala de continuidade, tá vendo aqui, ó? Escala de continuidade, tá ok? Para ele fazer aquele famoso bip, tá? Então, aí você vem aqui, ó, bota os dois aqui, ó, ele tem que dar continuidade, tá ok? Então, isso é um sinal que o térmico, né, o relé foi embora, então aqui a gente já viu o problema aqui, beleza? Mas fica aí até o final que eu vou te dar todas as dicas para você não só trocar isso aqui e continuar o problema, né? Você tem que ver se tem algum outro problema. Então eu vou te ensinar a fazer os outros testes aqui, tá ok? Mas você gosta dos nossos vídeos aí, curte, se inscreve, porque cada vez que você se inscreve, você curte, você incentiva a gente a fazer mais, tá? Você incentiva a gente a fazer mais vídeos e é sinal que você tem gostado do nosso conteúdo, tá ok? Então não se esqueça aí de se inscrever não. E no final aqui do vídeo também vou deixar um link aí dos cursos, você quer, caso você queira né, fazer um curso na área de refrigeração, tem curso de lave e seca, tem curso de lave e seca, máquina de lavar, ar-condicionado, tá ok? Então, sem mais recados, já foi todos, então vamos continuar aqui os testes, tá pessoal? E aqui eu vou testar agora o térmico, tá? Aqui o térmico, testar o térmico. Então, o térmico você vai botar aqui, ó, tá ok? Nesse outro aqui a gente testamos o relé, agora a gente vai testar o térmico. Pega essa coisa aqui e bota aqui, ó. Ó, tá vendo? O térmico tá bom. Esse térmico aqui dele tá bom, tá ok? Então agora a gente vai vamos testar esse motor. Então o motor tem 3 pinos aqui, tá ok? Que você tem que testar ele antes de você fazer qualquer coisa, pessoal. Você testa eles aqui, ó, eles têm que dar continuidade um com os outros, tá ok? Mas o teste mais importante antes de você trocar o térmico é você fazer o teste de carcaça. Você bota aí você vai botar uma ponteira aqui no pino lá, né? E a outra ponteira aqui, ó, não pode bipar. Aí você faz isso com os 3 pinos. Encosta ali nos 3 pinos, ó. Aqui encosta e a outra ponteira na carcaça ali no tubo ali. Não pode bipar. Se bipar, você não adianta nem trocar o térmico. Seu compressor tá ruim, tá ok? Então, pessoal, essa é a dica. Aqui vamos então fazer aqui. Eu não tenho isso aqui, eu vou botar o normal. Mas como é que eu vou fazer essa ligação aqui, né, com esse normal? Tá ok? Como que eu vou fazer essa ligação aqui? Aqui vamos fazer aqui assim. Aqui, ó, você vê que esse aqui é o cabo de força. Aqui é do cabo de força. E aqui é os fios que vêm lá de dentro, lá da geladeira. Você vê que tem aqui, ó, marrom com marrom. Geralmente eu não peguei nenhuma diferente disso. Você jampeia aqui esse marrom com marrom, tá ok? Isola aqui e vem com esse aqui, ó. Esse aqui, o que você vai fazer? Você também vai aqui, ó, fazer um cortezinho aqui e conectar esse fio com esse aqui. Por quê? Eu vou pegar aqui para você ver como é que vai ficar
interno. Então, aqui a gente estamos fazendo. Aqui. Vou te ensinar aqui a fazer essa ligação. Ok? Presta bastante atenção para você não errar. Aqui eu não preciso nem cortar. Aqui o marrom com marrom, eu jampei aqui, né? Só que aqui eu vou ter que fazer aqui. Eu geralmente faço aqui um cortezinho aqui, ó, né? Só para abrir. Ah, acabou cortando. Mas não tem importância não, pessoal. Melhor ainda. Ok, melhor ainda. O fio já está ressecado. Geralmente trabalhou bastante essa geladeira. Aqui é ao vivo, né? Então assim mesmo. Não queria que cortasse, mas cortou, vamos embora. Aqui você vai, faz aqui um amarrado aqui entre eles, né? Isola depois bem aqui, tá? Você depois isola. Só tô te ensinando aqui a base, tá, pessoal? Aqui é a base. Depois eu vou ajeitar aqui, só vocês ver como é que vai ficar. Aqui eu já peguei um relé aqui que tava aqui. Esse aqui vai dar. Então eu coloco aqui esse aqui, tá ok? Porque lá é assim. Não é assim mesmo. Então você coloca aqui, ó. Coloquei aqui. E aqui você vai colocar. Deixa eu pegar aqui o térmico. Protetor térmico. E aqui você coloca o protetor térmico. E só colocar lá, tá, pessoal? Aí você coloca aqui. Aqui. Coloca o protetor térmico. E vem com ali. Beleza? Pronto. Tá feito. Vou isolar aqui. Vou ligar e a geladeira vai partir. Caso ela não parta, se ela não partir, né? Porque você sabe que o motor tá bom. Você vê aqui que outro testezinho aqui, pessoal. Vou até testar assim mesmo. Sendo que eu vou tirar esse térmico aqui. Pessoal, é assim mesmo, tá? É o passo a passo. Passo a passo. Vou botar esse. Deixa eu ver se esse aqui tá bom. Né? Pra mim botar logo aqui que eu vou ligar. Porque eu quero ver a amperagem, pessoal. Eu fiz todos os testes aqui. Ó, tá legal. Tá vendo aqui? Tá legal, tá legal. Eu quero testar a amperagem dele. Então coloco aqui, ó. Vem aqui e vem também com belezinha de partir. Beleza. Então, pessoal, aqui eu vou agora fazer o seguinte, pessoal. Eu vou botar aqui meu multímetro de amperagem, tá? Vou botar aqui, ó. Olha aqui. Vou botar aqui entre esses fios. Porque quando eu ligar, ele vai me falar a corrente que tá. Beleza? Se ele não ligar, pessoal, o motor não partir, o que acontece? O que tá acontecendo se o motor não partir? Você vai ter que tirar esses dois cabinhos aqui, ó, tá? Que tá no relé e no protetor térmico. Coloca o seu multímetro na escala. Aí depois você vem aqui, coloca o seu multímetro na escala aqui de 750 volts, tá ok? Coloca e os dois multímetros aqui. Vamos aqui. Eu tiro, aí você coloca uma ponta no azul e outra aqui, tá ok? Liga lá a geladeira. Se chegar corrente, beleza. Se não chegar, aí você vai ter que ir lá e trocar, sabe o que?
o termostato, tá? Essa geladeira aqui tem termostato. Vamos fazer aqui para ver se ficou legal aqui, pessoal. Então já meus fios estão todos engatados. Cuidado, daqui a pouco eu vou isolar, não faça isso. Isole, eu vou estar aqui porque estou tomando cuidado. Vou voltar aqui, ó, para 200 amperes, tá ok? Tá ok? Agora vamos gravar aqui, vamos botar aqui, ó, 200 amperes. Deixa aqui. Vou ligar na tomada, pessoal, e vamos ver se essa geladeira vai partir. Então, aqui, ó. Aí você vai ver a amperagem dessa geladeira aqui, ok? Vê se ela vai partir. Deixa eu ver. Verifica para ver se não tem nada correndo, porque se encostar alguma coisa na outra, vai dar um curto aí muito feio. Então, vamos ficar ali de olho na amperagem e vamos ligar aqui, ó. Ó, geladeira ligou, pessoal, tá vendo? Amperagem baixíssima. Vamos ver agora. Aí você vai ver aqui se ela vai esquentar, tá ok? Você vai botando a mão aqui, ó, na grade. Vai botando a mão na grade aqui, ó. E aqui tem que esquentar. Ok? A amperagem está muito baixa, né? Eu não sei se teve algum tipo de vazamento, mas está esquentando. Tá ok, pessoal? Então mais um videozinho, tá? Da refrigeração Top 10 aí. Se você gostou aí do nosso conteúdo, dê o seu like aí, tá ok? E esquentar depois que você ligar. Se ela começar a esquentar é porque vai gelar. Se ela ficar fria é porque ela não vai gelar, tá ok? A amperagem aqui tá baixo, mas é por causa de repente o meu multímetro ali que não tá encostando ali o alicate ali direitinho, tá ok? Mas a amperagem está baixa, muito baixa, é sinal que está faltando gás, mas está esquentando. Então se está esquentando vai gelar, tá ok? Agora eu vou fazer o que? Vou isolar tudo aqui e definir, trabalho realizado, tá ok? Muito obrigado, pessoal, fique com Deus.